Poemas do Caderno Azul, de Rosa Quinteiro, foi a obra vencedora da 7ª edição do Prémio Literário Cónego Albano Martins de Sousa, promovida pelo município de Sátão. Cerca de 60 poemas ganharam vida durante o confinamento, período que trouxe à tona fortes sentimentos. O isolamento, a solidão e o sentir-me aprisionada. Os temas... É o amor, é a amizade, é o meu filho, é a natureza, tudo isso me vai inspirando. Eu tinha os poemas mesmo escritos num caderno azul, com uma capa azul. E também porque eu gosto muito de azul, gosto muito do mar, e a cor azul para mim é, pronto, gosto mesmo. Os versos e as estrofes de Rosa Quinteiro voltaram a destacar-se depois de a professora ter vencido este prémio em 2017 com A Poesia que Trago nas Mãos. Como o professor Carlos Paixão disse logo no início, o júri não conseguiu ver que era a mesma pessoa que estava a escrever estes poemas do Caderno Azul. Portanto, haverá certamente algumas diferenças entre uns poemas e outros. No entanto, a temática principal do amor, das desilusões, da vida, aquilo que nos move, aquilo que nos faz ultrapassar obstáculos, está sempre presente na minha escrita. O lançamento de Poemas do Caderno Azul aconteceu no sábado à tarde, no Cineteatro Municipal de Sátão. Rosa Quinteiro, antiga aluna de Albano Martins de Sousa, vê o seu talento reconhecido, ao mesmo tempo que a cultura no concelho sai fortalecida. As ambições futuras são muitas, são sobretudo homenagear o Cónego Albano Martins de Sousa, que foi uma figura que passou aqui pelo Sátão mesmo e pelo concelho, e que deu muito, sobretudo a este concelho, na parte da literatura, e temos hoje inclusivamente o hino do concelho de Sátão, que foi feito por ele, e cada vez que ativarmos mais pessoas que concorram a este concurso, quer sendo naturais do concelho, quer sendo fora do concelho, para que seja cada vez mais conhecida a personagem Cónego Albano Martins de Sousa e para que cada vez as pessoas leiam mais. Estamos hoje num tempo digital e aquilo que nós queríamos aqui também deixar hoje era que o livro continua a ser um bom amigo, continua a ser um bom companheiro de cabeceira e, portanto, este prémio é também, sobretudo, para que as pessoas se lembrem do livro. Nós temos na escola realmente um grupo de professores português e inglês e ela é sempre um dos motores para que o trabalho colaborativo se desenrole, para que possamos partilhar ideias, partilhar sugestões, vivências também, portanto, quer a nível profissional, quer a nível pessoal, consegue estabelecer com todas nós, e não há ninguém que diga ao contrário, uns laços muito fortes que partem da profissão para a amizade depois. Filipa, tu fazes parte do grupo de teatro com a professora Rosa nos últimos 2 anos. Como é que tem sido? Eu gosto muito de estar no grupo de teatro com a professora Rosa porque ela esforça-se para nos ajudar muito. Ela dedica-se muito aos seus projetos, como dá para ver nesta apresentação que ela fez. E eu estou ansiosa por ler o livro dela. Ela tem uma escrita clara, limpa. E que é muito, é compreensível por qualquer pessoa e penso que qualquer um que a leia gosta e acaba por se identificar com ela, porque todos nós temos momentos de tristeza, momentos de melancolia, momentos felizes e ela gosta de transpor para o papel aquilo que sente. E penso que tem, embora nessa simplicidade que ela escreve, ela consegue também ter muita beleza nas frases. Tem muitas metáforas, tem muitas comparações, tem uma riqueza estilística cada vez maior. Talvez haja necessidade de palavras, não as que se atiram ao vento. Ricardo, como é que estás aqui como filho também a acompanhar mais este reconhecimento? Acho que é bom, fico orgulhoso da minha mãe e leio os trabalhos que ela tem feito e gosto bastante e acho que é bom também as outras pessoas reconhecerem o trabalho que ela tem feito. E também fazes algumas críticas?
Sim, a minha mãe diz-me sempre isso, eu sou muito crítico e tudo eu leio e vou ao pormenor e digo-lhe mesmo, olha, acho que isto não está muito bem, se calhar podias melhorar, mas pronto, também aceito isto aqui, é o trabalho dela, ela faz à maneira dela, não me cabe a mim decidir, não é? Encontra-se, de momento, a decorrer a 8ª edição do Prémio Literário Cónego Albano Martins de Sousa, na modalidade prosa. A obra vencedora será anunciada em junho. E eu...